Você vai viajar pelo mundo inteiro, conhecer os 5 continentes e os recantos mais selvagens do nosso planeta, sem sair do seu conforto. Basta assinar a Geográfica Universal. É a leitura ideal para estudantes e para todos que se interessam em conhecer melhor o mundo em que vivemos. Assine Geográfica Universal por 3 parcelas de R$ 24,00 com o seu cartão de crédito. E mais, você ganhará uma fita de vídeo com mais de 75 minutos sobre Nova York, Paris e Miami. E ainda se tornará sócio do Clube do Assinante, que lhe dará descontos de até 50% em viagens, restaurantes e muito mais. Ligue já para 0800 21 30 55 e assine Geográfica Universal por 3 parcelas de apenas R$ 24,00 e receba ainda esta fita de vídeo com o melhor de Nova York, Paris e Miami. Revistas Blog. Dá gosto de ler.